Veja aí, Maria, o lobisomem pulou nos zinho de laranjeira. Diz que um baita de um lobisomem, um bicho. Diz que um lobisomem, eles estavam tomando bebida lá, os índios, diz que aquele bicho apareceu lá, um cachorrão, pulou neles. É o que os caras estão comentando, que o cara virou lobisomem mesmo e atacou o pessoal ali. Daí, depois que voltou em si, os caras meiaram ele na bordoada. Boa noite a todos. No último domingo recebi de um inscrito a notícia um tanto que cabulosa, que no início eu pensei se tratar de um gore, aqueles vídeos onde tem pessoas mutiladas. Mas quando li as mensagens do inscrito e ouvi os áudios que ele me enviou, fiquei abismado com um caso cabuloso. E se tratava de um suposto ataque de lobisomem, que teria acontecido numa aldeia indígena do Paraná, mais precisamente em Nova Laranjeiras. Inclusive os áudios que vocês acabaram de ouvir, foi esse inscrito que me enviou. Na segunda postei uns shorts aqui no YouTube, mas ninguém comentou nada sobre o caso. Então coloquei em grupos de parceiros dos canais. E então, várias pessoas do Paraná começaram a me mandar mensagens, sendo algumas de Nova Laranjeiras, outras de Tamarana e também de São João do Ivaí. Essas me enviaram algumas informações adicionais, o que deixou o caso um pouco confuso. Mas hoje irei detalhar esse acontecido do lobisomem indígena. Eu me chamo Samuel e esse é o quadro Casos Assombrosos. Era mais uma noite comum. Havia pouco tempo que a quaresma havia iniciado, quando um grupo de indígenas resolveu beber para se divertir. Ali na roda de amigos, eles bebiam e conversavam, mas que em determinada hora da noite, um dos indígenas resolveu ir no banheiro, ou melhor, ali no matinho que tinha por perto, para poder se aliviar. Mas demorou muito para o indígena voltar. E quando voltou, ele já não era mais o mesmo, pois estava se transformando num lobisomem e atacou seus amigos que bebiam junto com ele. Atacou mulheres, homens, e dizem que o bicho procurou por crianças, mas que fugiu deixando toda a aldeia assustada e as marcas do seu ataque para trás. E foi daí que tudo começou. Logo, alguns moradores de Nova Laranjeiras, que fica no Paraná, começaram a falar que um indígena tinha virado lobisomem e atacado toda a aldeia. Então surgiram áudios que inscritos me enviaram. Essas pessoas relataram um caso que supostamente teria acontecido em Nova Laranjeiras, mas de acordo com que o tempo ia passando, novas informações iam chegando. Foi aí que alguns inscritos de São João do Ivaí enviaram mais áudios, e que mudou parcialmente o curso da história. Na terça-feira, outro inscrito me enviou mais informações sobre o caso, o que mudou em partes a versão contada anteriormente. Segundo o que estavam relatando, é que o caso aconteceu em uma aldeia de São João do Ivaí, outro município do Paraná. A versão era a mesma. Um indígena teria virado bicho e atacado uma aldeia inteira. Porém, essa aldeia seria de São João do Ivaí e não de Nova Laranjeiras. Mas foi aí que surgiu mais informações. A criatura, enquanto homem, talvez se usando de algum meio de comunicação, acabou dizendo que iria atacar outra cidade até o fim da quaresma, e que essa seria Tamarana.
o que deixou os moradores muito assustados. Eles logo começaram a contar cada um seu causo. Teve gente que viu o bicho, outros que só ouviram, enfim. Já deu para perceber que até aqui o caso ficou bem confuso. Mas será que foi um lobisomem mesmo? Ou teria sido apenas uma briga de bar? Bom, eu sou um mero narrador de relatos, que a mim são enviados diariamente. Não sou nenhum especialista da área. E as análises que aqui irei mostrar agora são de pessoas que entendem do caso. Então me perdoem caso eu cometa algum gafe. Existem fotos e vídeos do que seria a prova cabal do ataque da fera. Esses vídeos não posso postar aqui, pois se trata de um conteúdo chocante e sensível. Eu recebi 3 vídeos, todos de indígenas que supostamente foram atacados pela fera. No primeiro vídeo aparecem 3 indígenas com marcas de corte por todo o corpo, rosto, peito, costas e por aí vai. Algo que realmente assusta quem os vê. Mas são cortes pequenos, porém profundos. Alguns são até meio que arranhões. No segundo vídeo tem apenas um indígena, com marcas de cortes no pescoço e rosto, e também um grande arranhão nas costas, talvez medindo de 10 a 30 centímetros. E no terceiro e último vídeo, tem um senhor quase desfalecido no chão do que parece ser uma calçada, cheio de hematomas pela cabeça. Esse para mim é o pior de todos, e também o mais importante, pois dá para se ouvir na gravação alguém falando com outra pessoa, que diz o seguinte, abre aspas, "Mas tu viu ele virando lobisomem?" "Vi sim, a gente estava aqui de boa, e do nada ele começou a rasgar a roupa." Fecha aspas. Depois disso eles começam a falar em uma língua diferente, que pesquisando um pouco e pegando informações de moradores do Paraná, descobri que se trata de índios da etnia Caigangues. Me desculpem se a pronúncia estiver errada, pois como disse, sou leigo no assunto. Bom, agora vamos para as análises, que dividi em 3, uma diferente da outra. A primeira foi um amigo que entende bastante do assunto. Esse, por sua vez, me falou das classes e formas de lobisomens, mas que aqui só vamos falar das formas, que são essas que estão aparecendo no vídeo, a Homo, Glabro, Crinus, Hispo e Lupus. Esse amigo me falou que a explicação para os cortes nos indígenas serem tão pequenos seria pelo fato de que o lobisomem estaria na sua forma glabro. Quem assistiu Teen Wolf deve saber que forma é essa. Ela consiste em um ser hominídeo, 25% lobisomem e 75% humano. E essa seria a primeira explicação do caso. Agora vamos para a segunda. Conversando com amigos e parceiros de canais, vi que alguns falaram que pela quantidade de pessoas que tinha ali no local da hora do ataque, talvez a criatura não tenha tido êxito em atacar todos de uma vez, e apenas ferindo alguns. Daí então seria uma explicação para as marcas serem tão pequenas. Porém, tem uma terceira explicação. Essa foi dada por diversos inscritos, que disseram que talvez pelo calor do momento e por já estarem alcoolizados, os indígenas acabaram vendo coisas, e assim brigando entre eles, causando os cortes pequenos, através de algum objeto cortante. E no outro dia acabaram achando que foi um lobisomem que teria feito tudo aquilo. Bom, essas foram as 3 possíveis explicações para o que teria acontecido. Mas algo intrigou e ainda intriga quem está analisando o caso. Além dos áudios e vídeos, recebi também uma imagem de um indígena. Esse, por sua vez, está desacordado e de bruços no chão.
um homem de meia idade e com grandes cortes no seu rosto. Aí vem o mais sinistro. Na cara dele dá para ver que tem uma marca certinha de quatro garras, o que leva a crer que talvez uma criatura desconhecida tenha atacado o indígena. Alguns dizem que ele está vivo, mas outros dizem que ele faleceu. Sendo assim, talvez a única vítima do ataque aos indígenas. Bom, parte de vocês deve estar se perguntando: ah, Sam, e você acha o que desse caso? E assim como disse a todos, eu digo para vocês, eu ainda não tenho uma opinião formada sobre esse caso, já que se trata de um ocorrido recente, e que já sofreu uma mudança, onde primeiro falaram que aconteceu na aldeia de Nova Laranjeiras, logo depois na aldeia de São João do Ivaí, e também porque a mídia não está comentando nada sobre o caso. Deixemos o tempo trabalhar. Com ele, tudo aparece. Até a verdade. Mas e vocês, meus queridos inscritos? O que acham desse caso sinistro? Lobisomem ou briga de bar? Deixem suas opiniões abaixo, pois elas são importantes. E caso saiba de algo a mais do que aqui já foi mostrado e quiser compartilhar, você pode me enviar por e-mail ou pelo WhatsApp. Bom, e para você que caiu aqui de paraquedas e que ainda não é inscrito e gostou do meu conteúdo, lhe convido a estar se inscrevendo no canal. Basta apertar no botão de se inscrever abaixo. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E também deixe o like e compartilhe com os amigos, para que eles também saibam desse caso cabuloso. Eu me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até a próxima.